partiu pra bola. Perna direita do Alexandre no canto. Pegou o Edson. Vai pra bola, Vitão colocou. Espalma, Edson. Vem o ABC tentando a descida. Matheus bateu pro gol. Defendeu o Edson. Entra de cabeça. Linda bola do Jones. Dentro da área. Mandou pro gol. Pegou o Edson. Faz o levantamento lá para dentro da área. Júlio Santos pegou, Edson. Linda a defesa do goleirão do Tigre. Tomou de novo o Criciúma. Olha a bobeira. Jael na cara do gol, vai fazer o segundo. Pegou, Edson. O Fluminense vem para cima. Olha o cruzamento. Chegou no Pedro. Marco Júnior. Defendeu, Edson. Oportunidade para o Paraná. João Pedro bateu direto. Edson defendeu.